Como é que se sente? Com raiva. Quer me matar? Quero, porque tu me deixou aqui sozinha. Manda um abraço pros amigos do Fala Eduardo. Um abraço para os amigos do Eduardo. Porque no meu sonho eu não estava sozinha. Meu namorado não tinha me deixado me trocado por um computador. Nos meus sonhos eu era feliz. E fui despertada agora com um berro. Espero que eu não continue sozinha. Força, amigos. Estamos juntos.